pedir o palco novamente com o Cris. A gente quer agradecer o demais aí, o Azul, o pessoal da produção, o Cerrado, o Conexão Vivo aí, do caralho aí, obrigado pelo convite, a gente se sente honrado por isso. Valeu! Thank you.
Thank you.
Vocês são foda, bicho. Se não fosse vocês, a gente não tava nessa porra há 22 anos. E eu vou dar um papo aqui, antes dessa ideia aqui, cara. É que tem uns caras. Pô, caralho. Obrigado. Obrigado, meu. Caralho, caralho. Muito obrigado. Tem palavras, muito obrigado, caralho. Aí é o seguinte, isso que vocês pensaram agora é a deixa pra mim rolar um papo aqui. Que tem, a gente quer dedicar esse show a uma minoria insignificante que anda falando bosta a nosso respeito, metendo pau no nosso respeito. Então é o seguinte, cara, isso aí pra mim é molecagem. Isso aí pra mim é molecagem. Espero que esse show tem o efeito de um soco no estômago de vocês, que eu tô falando bosta. E tem que respeitar, cara. Porra, pra vocês terem isso aqui, cara, primeiro vocês têm que aprender a tocar e fazer música de qualidade. Pra vocês terem o respeito do público, que é fundamental, cara, pra banda existir. Tá? Valeu, pau no cu de vocês. E muito obrigado a vocês aí, caralho. Vocês são fodidos. Muito obrigado, caralho. Foda-se, foda-se.